Oi, galera do meu canal, bom dia, boa tarde, boa noite para quem é de boa noite, bom dia para quem é de bom dia e boa madrugada para quem é de boa madrugada, mas aqui é de manhã, gente, é 7:10 da manhã, estou aqui tomando um café da manhã, tá uma bagunça aqui, estou retirando a mesa do café. E tô no cafezinho aqui pra mim trabalhar, gente. Gente, olha, vou mostrar pra vocês algumas coisas que mudaram aqui em casa. Aqui agora tem café no bule, ó. Tem café no bule. Esse bule eu ganhei de presente, porque em vez de ficar segurando aqui a garrafa, aqui, gente, são coisas, né, práticas. Aí você coloca o suporte aqui, coloca esse filtrozinho aqui. Aí depois você vai e coloca o café na garrafa. Então, gente, aqui ó. Hoje eu vou fazer moqueca de peixe quando eu chegar do trabalho. Olha. Tudo que é peixe, ó, pra fazer moqueca. É, hoje vem um engenheiro, né? Os engenheiros e alguns líderes da empresa. Já almoçar aqui, já almoçaram, jantar aqui, tá aqui. Olha aqui, gente. Tamanho família, ó. 770 gramas. Tamanho de família. Isso aqui é do café. Potinho aqui. Gente, eu vou mostrar algumas mudanças aqui. Olha. Lembra aqui que a minha lâmpada era improvisada e ela era mais ou menos aqui. Foi colocada ali. Bem mais prático. Agora aqui tem uma tomada, porque antes eu usava extensão. Olha que meus varais, gente. Olha que coisa mais chique. Ó. Meus varais, ó, todo retinho, ó. Olha. Ó. Todo retinho. Olha, você vê, até aqui. Aí depois eu curvo aqui. Aqui, ó. E aqui vem, ó, gente, tudo organizadinho, tudo bonitinho, ó, tudo ótimo aqui, ó, pra você ver. Aí, tá bom, aqui tá organizado. Aí vem aqui, pera, deixa eu mostrar pra vocês, gente. Aí vem aqui e olha aqui, ó. Tchan, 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 tchan. Olha. O espelho, vai para a bagunça que não foi limpo ainda. O espelho, olha, meu espelho, olha aí para vocês verem. Meu espelho, olha aqui, ó, tirou aquele armáriozinho horroroso que tinha aqui, péssimo. E outra novidade: a luz aqui não acendia, né? Ficava bem escuro, né? Aqui, ó, apaga e acende. O meu quarto, essa porta ela abre para cá. Vamos mudar, ela vai abrir pra cá, então eu vou ter mais espaço que vai ser feito. Aí, peraí, gente, vai ter mais espaço. Aqui, gente, não chegou ainda o meu colchão novo, né? Que esse colchão aqui eu já dei pra doação. Meu colchão ia chegar ontem e meu colchão não chegou porque disse que quando eu fui comprar falou que tinha na loja. Falaram que tinha na loja. Aí ontem, depois que tinha, né, tudo pago, tudo certinho, a vendedora ligou para mim e falou que não tinha. Eu fiquei puta da vida, pé da vida. Mas não pude fazer nada, né, gente? É esperar. Então eu vou guardar essas coisas aqui na geladeira, gente. Dois leite, não pode, né? Dois leite aberto aqui, ó. Ver se eu acho um espaço aqui para guardar essas coisas aqui. Acho que esse aqui acabou. Aí, como hoje vai ter um churrasco aqui, ó. Isso aqui tudo é cerveja, ó. Cerveja, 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 cerveja. Aí vai ter. Então, aqui. Aí tem algumas coisas aqui para organizar. As crianças que vão organizar, porque eu vou me arrumar para ir trabalhar. Vou comer um pãozinho com goiabada.
um pãozinho com goiabada e vou trabalhar. Então, gente, são algumas mudanças. Ainda vai ter mais mudanças aqui nessa casa. Gente, eu vou mostrar para vocês em breve, viu? Aguarde aí novidades a caminho. Já tá acontecendo muitas novidades a caminho, mas, gente, olha, eu apaixono. Já viu, gente? Dona de casa apaixona por coisa de cotidiano, igual. Amei, eu cheguei em casa, amei aquele espelho lá novo, né? Tinha um armáriozinho lá que a gente nem usava. Não mostrei, gente, a torneira aqui. Eu não mostrei, gente. A torneira, peraí, vai ficar escuro aqui. Eu não mostrei a torneira, ó. A torneira foi trocada. São mínimos detalhes. Olha aí, você vê, gente, ó. Agora tem que dar uma limpada aqui porque cai coisa de creme dental, né, ó. Olha que belezura. E o varal? Tem alguém no meu quarto? Belinha! Não tá aí não, né? É porque ela, Belinha tá no meu quarto, gente. Então, assim, são pequenos detalhes. E o varal, gente? Eu apaixonei pelo varal. Apaixonei mesmo. Podia comer um pouquinho desse aqui, mas eu não tenho muita paciência pra comer esse coisinha, não. Deixa pras crianças. Então, eu só vou comer o meu pão com goiabada. E aí, gente, eu cheguei. O varal, eu amei o varal, gente. Você sabe que você não precisar também ficar puxando extensão toda hora com minha tomadinha lá. É, as minhas. Ah, eu não mostrei aqui pra vocês, ó. Instalação. Instalação da garagem. Da. Pera aí, gente. Olha, gente, quer ver? Ó. Aqui, ó. Eu não mostrei. Já mo eu mostrei ali a instalação ali. E vocês lembram que aqui não tinha, ó, não tinha lâmpada. Olha aqui. Ó. Acende, apaga, acende. Então, ó. Tem até lá na ponta agora. Então, a minha garagem já tem eletricidade, as minhas tomadas estão instaladas. Ganhei ali no meu quarto, tem um espelho, ganhei um outro espelho. E assim vai, né, gente? Igual eu falei, o varal mesmo, fiquei encantada. O meu varal todo esticadinho, eu coloco a roupa e fica toda esticadinha, gente. São pequenos detalhes que fazem a diferença, né, gente? Boa tarde, boa noite, boa madrugada. Deixa eu ir trabalhar, né? Porque. Tem que voltar e fazer uma moqueca de peixe. Fui, tchau. Se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seu comentário. Vamos ser felizes, porque chorar entope o nariz. E ninguém aqui quer chorar, né? A gente quer ser feliz. Beijo, latinha. Quem caía de paraquedas, ultraleve e avião. Se inscreva no canal, deixe seu like, deixe seu comentário, tá bom? Que eu responderei com o maior prazer. Sempre que eu posso, eu respondo, tá bom? Beijinho, fui, tchau.